sight we had. I felt cheap, I want it back, and I'm sure you do. Super romântico, que é essa flor de cabelo feita com seu próprio cabelo e super fácil de fazer. Wednesday, aqui dia 12, acho que é 12 de fevereiro, é dia dos namorados aqui na Austrália, nos Estados Unidos e um monte de outros países aí. Eu sei que aí no Brasil tá tudo, menos clima de amor, né? Que clima de carnaval é outra história. Mas enfim, o assunto de hoje não é esse. O assunto de hoje é pra você que quer curtir, né? Não precisa esperar até o dia dos namorados, mas quer curtir uma noite linda, romântica com seu namorado, seu noivo, seu marido, né, ficante não. Ficante não, ficante não merece ainda todo esse esforço aqui, não. Mas enfim, você que, né, quer sair uma noite no romântico, ou só quer mudar o visual mesmo, eu acho esse penteado super legal, super fácil. E se você é como eu, que não gosta de usar o cabelo preso, é um penteado de cabelo solto, mas que dá um tchan, dá uma mudada e realmente chama atenção quando você olha. Então, tá a fim de assistir? Tá a fim de aprender? Vamos lá! Bom, vamos lá. Você vai dividir seu cabelo de lado, mas não precisa ser, tipo, super dividido. O intuito é ficar uma coisa meio bagunçada mesmo, nada repartido certinho, é pra ficar, assim, é um estilo meio riponga, sabe? Meio hippie. Então não é pra ficar nada muito certinho. Então você vai pegar esse tanto de mecha e vai fazer uma trança normal. Sem segredo, fazer a trança. Até mais ou menos metade. Um pouco abaixo da metade da mecha. E a gente vai prender. Por favor, comprem um lacinho decente. Não façam como eu. Mas como não tem elastiquinho próprio, a gente inventa uma gambiarra aqui. Agora a gente vai começar, vai pegar essa mecha aqui e vamos começar a puxar a parte de trás dela. Vamos começar a afrouxar essa trança que a gente fez. A gente vai começar a afrouxar na parte, sempre puxando a parte de trás dela. A gente vai começar a afrouxar, ok? Com cuidado. Vamos deixar ela bem soltinha. Depois disso, a gente vai dobrar ela, tenta deixar ela reta na cabeça e vai começar a dobrar. E aí vem a parte mais difícil, que a gente tá começando a montar a nossa flor. E vamos começar a prender com grampo. Essa é a parte mais difícil, porque ela tem que ficar bem presinha. E tentar fazer com que os grampos não apareçam. Gente, aí eu fiquei um pouco sem falar, mas só pra vocês entenderem, o que eu fiz basicamente foi enrolar a trança nela mesmo. E tentar esconder as pontas. Então, naturalmente, ela vai criar esse efeito de flor. Não tem segredo, é só enrolar a trança nela mesma e tentar esconder as pontas. E aí dá esse resultado. E quanto mais fechada a trança tiver, menor a flor vai ficar. Mesma coisa, maior, se você abrir mais a trança, a flor vai ficar maior. Assim como essa segunda opção que eu fiz pra vocês verem na foto. E aí se você quiser abrir, depois que você coloca os grampos na cabeça mesmo pra ter uma noção melhor, dá pra fazer também. E esse é o resultado, gente. Vocês gostaram? E você pode deixar a franja, né, no rosto, ou você tem a opção também de prender a franja na flor, né, tirar a franja do rosto, que também fica uma coisa super delicada. Gente, eu amei. Vocês gostaram? Realmente chama a atenção. Fala se não é um penteado romântico, um penteado Valentine's Day. É tudo de bom, né? Muito fofo. Amei minha florzinha de cabelo. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu gostei. Se você gostou, deixa um joinha aí pra me deixar feliz.
E deixa os comentários aqui embaixo, que eu quero saber se vocês acharam fácil, se vocês tentaram recriar na casa de vocês, tá bom? Se você ainda não é inscrito no canal, tá esperando o quê, mano? Se inscreve aí logo pra ficar ligado nos vídeos que estão chegando aqui no canal. E as minhas redes sociais, vou deixar tudo aqui embaixo. E um feliz Valentine's Day, dia dos namorados pra vocês. Dia maravilhoso de muito amor. Tendo você namorado, não tendo namorado, sendo solteiro, casado, o importante é celebrar o amor, celebrar a vida, celebrar as pessoas que te amam e estão ao redor de você, tá bom? Um super beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!